sai do trem às 8h09. Quantos vagões pra dizer que não estão mentindo, hein? Esse eu acho que é pequeno. Bastante. Eu só tenho 50, tá? Com aquele que ficou lá. É, né? Cargueiro. Não, querido, isso é só o tio faz, tá? Não treme muito, bom? Mas olha aqui também, olha aqui, ó. Grandão, né? Uhum. Tô vendo ele ali. Tá vendo bem de perto, né? Uhum. Mais um trenzinho de carga, aportando aqui de manhã. Pequenininha.